Olá a todos, eu sou o Miúde Borboleta e estou aqui para informar vocês sobre o videozinho que vocês estão fazendo. Sai daqui, sai daqui. Não pode gente que não seja maleirocone. Que coisa. Oh, pessoal, então, deixa eu explicar para vocês. Tá chegando o final do prazo e depois muita gente não mandou vídeo. Cadê os vídeos? Vamos, pessoal, não é difícil. Basta vocês fazerem um vídeo de um minuto contando qualquer historinha que vocês quiserem. Não é nada complicado e vocês vão se divertir e ainda podem aparecer aqui neste canal lindo. Pensa que coisa boa. E... Oi? É... Então, eu tô gravando. Tchau. Bom, meus queridos, vejam como é fácil gravar um vídeo. Fluttershy. Fluttershy. O quê? Ah, Fluttershy, vem aqui. Para aqui. Tá. Fala pra eles aí como é fácil gravar um vídeo, cara. É fácil gravar um vídeo, cara. E quantos minutos? Um minutinho. Isso, Fluttershy. E como assim? Como você tem que mandar pra quem? É pra quem? Casal Brony. Mas, na onde? casalbrony@gmail.com. Isso, Fluttershy! Yay! Você tá empolgada? Eu tô. Que bonitinha. Tá bom. Peraí! Mande seu mini vídeo para casalbrony@gmail.com. Veja as regras, é até dia 19/5. É muito simples. Tem gente que fez e está muito legal. Participe! Bro, uf!